Melhores produtos, melhores marcas, buscando sempre trazer as últimas novidades em termos de moda. E sempre estamos inovando, buscando os produtos mais desejados. No feminino, nós trabalhamos com a Elos, Miss Bela, Desritmia, Ilícito. No infantil, nós também trabalhamos forte com a Camu Camu, que é uma marca, uma modinha bem desejada do momento, então estamos sempre com as últimas novidades, acessórios também, calçados, tudo de melhor para o nosso cliente. Natália, o que que oferece hoje no masculino? Masculino a gente trabalha com a Elos, com a Lacoste, com a Desritmia, com a Ilícito, com a Individual, são marcas bastante desejadas. A Redley também, estamos entrando agora no mercado com ela, uma marca de surf bem bacana para os rapazes. Tem as camisas Gola Polo, camisa mais bacaninha para sair à noite, tem bermuda, tem calça, trabalhamos com os sapatos também, a parte íntima com as cuecas,